Vê se vocês estão conseguindo ver, gente. Questão número 1, UFPF Isso. 2009. Vou pôr as alternativas aqui. Vocês querem tentar resolver ou quer que eu já vou resolvendo isso de uma vez e só dando comentários? Essa você pode tentar, porque eu não tô lembrando muito. Tá. Ó, vai ser o seguinte. Normalmente, em uns exercícios assim, de calcular ângulos de polígono e tal, a gente tem uma fórmula para fazer isso. Claro que eles não vão te dar a fórmula no Enem. Tem como sair sem essa fórmula, mas é muito mais complicado. A fórmula, eu vou colocar ela aqui do lado. Nós vamos usar ela daqui a pouquinho. Mas essa fórmula aqui, ela diz o seguinte. O número de diagonais. Gente, meu computador está meio lento. Se demorar aqui, porque é isso. O número de diagonais que um polígono vai ter. Polígono, para quem não lembra, é uma figura geométrica que tenha os lados iguais. Então, não importa quantos lados essa figura tenha, contando que sejam todos iguais. Então. Pode ser infinitas, pode ter 20 lados aí, mas elas têm que ser igual. O que que é uma diagonal? A diagonal, o triângulo não vai ter uma diagonal, mas a diagonal é quando você liga um ponto ao outro sem que eles sejam consecutivos, né? Que tem que ser o do lado, porque se for o do lado vai virar um ladinho. Então, dependendo aí da figura, vou desenhar uma bem mal feita aqui, mas... Então, um hectaégono, igual esse daqui, que tem 7 lados, tem que ficar bonitinho. Gente. Nós conseguimos fazer várias outras diagonais, que é ligando um vértice ao cada vértice ao outro. Ok? Então, só para vocês saberem o que, quando que eu é. Falo que ele é regular, isso significa o quê? Que que ele tem o ele mesmo tem tamanho? Isso, ficar todos os lados. O meu aqui não está regular, mas eles têm o mesmo tamanho e eles estão fechados. Então, por exemplo, eu faço um triângulo meio assim, ele não é regular, porque não tem os lados iguais. Ok? Ele é um polígono irregular. Pronto. Quando é regular, é porque tudo é igual. Então, por exemplo, um triângulo, você sabe que a soma dos três aí, né? Você vai falar, o perímetro é tal, você divide por três, você vai achar o cada lado. Mas, por exemplo, um retângulo não é regular, um quadrado, ele é regular, porque todos os lados são iguais. Ok? Então, à medida que vai aumentando o número de diagonais que você tem a partir dos lados, e é proporcionalmente maior. Então, por exemplo, deixa eu apagar tudo aqui. Então, com base nessa fórmula aqui, a gente consegue saber quantas diagonais um polígono regular vai ter. Tem que ser regular, porque se ele for irregular, acaba que as diagonais são também diferentes, enfim, essas fórmulas sempre servem para os regulares. N aqui vai ser o número de lados que cada figura vai ter. Então, por exemplo, o triângulo, eu falei, não tem como a gente fazer uma diagonal, né, do triângulo, porque todos os vértices dele são consequentes, não tem como eu ligar um vértice no outro sem ser um lado dele. E a gente consegue provar isso na fórmula, porque se eu fizer 3 vezes 3 menos 3 sobre 2, aqui já deu zero. Então, 3 vezes 0 dividido por 2 é tudo zero, então ele tem nenhuma diagonal. Então, essa é a fórmula que nós vamos usar para descobrir quantas diagonais nós vamos ter. Como nós vamos fazer nesse exercício, então? Para encontrar o número das diagonais, a gente vai ter que saber o número dos lados. Então, todo polígono regular, a gente sabe que a soma dos ângulos internos, eu vou anotar isso aqui para vocês, a soma dos ângulos
internos medem 360. Por isso que ele tem que ser regular. Se ele for irregular, não vai medir 360. Internos, não, gente, desculpa. É externos. Então, a soma dos ângulos externos. O que é um ângulo externo? Vou pegar uma figura aqui de novo. Nós vamos... Eu vou pegar o triângulo só porque o quadrado fica sempre 90 graus e tem como fazer ele aqui. Nós temos esse ângulo aqui, que é o ângulo interno do meu triângulo. O ângulo externo é eu fazer um prolongamento de um dos seus lados e o ângulo externo vai ser esse aqui, que é o complementar a ele. Então, se eu pego aqui um complementar de todos esses ângulos, né, uma reta aqui que continua, né, que vai continuando aqui, sendo externa a todos eles, essa soma aqui, para ser um polígono regular, tem que dar 180 graus, né? 360 graus a soma de todos. Então, assim, a gente sabe que esse polígono, ele tem os ângulos externos medindo 180 graus. Então, a soma de cada um dos ângulos. Então, se eu pegar a soma total dos ângulos, dos ângulos externos e dividir pela medida do ângulo dele, nós vamos encontrar que ele tem 20 lados. Então, é um icângulo. Se ele tem 20 lados, nós vamos jogar nessa fórmula para descobrir a quantidade de diagonais que esse polígono tem. Então, 20 vezes 20 menos 3 sobre 2. Gente, aqui não dá para fazer as fórmulas perfeitinhas, que ela era uma imagem. Então, a gente tem que adaptar. Para resolver isso aqui, vamos começar pelo parênteses ali. 7. Vou pôr barra 2 aqui, mas é a mesma coisa. Dividido por 2. E aí, que tanto faz? Na verdade, vou pôr não. Vou colocar ele separado. Nessa hora, gente, vocês têm até que usar umas dicas. Como o Enem ele é muito rápido, é bom você até usar umas coisinhas. Por exemplo, se aqui é uma multiplicação e aqui é uma divisão, então não importa a ordem. Eu posso... né, lembrar que isso aqui é prolongado e posso, por exemplo, dividir 20 por 2, que para mim vai ficar muito mais fácil eu dividir isso de cabeça do que eu tentar fazer lá o 17 por 2 e depois multiplicar por 20. Isso são umas táticas aí que a gente bate o olho na equação e já consegue tentar lembrar ela. Que aí vai ficar apenas 10 vezes 17, então 170. Ok? Isso aqui, a dificuldade disso aqui é essa fórmula aqui, gente. Para facilitar a nossa vida, tem umas fórmulas bem chatinhas aí que a gente tem que decorar. Eu falo chato, se puder até decorar a fórmula. E quando for calcular os ângulos internos? Os ângulos internos, cada quantidade de ângulo vai ter uma. Por exemplo, o ângulo interno de um triângulo, ele tem 180 graus. De um retângulo, ele tem 360. Então, cada um vai ser uma. Aí, no caso, a gente só decora essas duas. Entendi. As dos internos é mais chato. Eu vou pegar para vocês verem, ó. Tem uma fórmula também, né, gente? Sempre tem a fórmula. Cadê? Aqui, ó, tem a formulazinha. Como eu falei, eu nunca decoro a formulazinha. Mas o número de lados dele vai ser menos 2 vezes 180. Então, por exemplo, se fosse
desse exercício anterior, né? Se a gente fosse calcular a soma dos ângulos internos dele, que é um icosaedro, que tem 20 lados, nós íamos fazer 20 menos 2, 18, 18 vezes 180 dá 3.240 graus. A gente fez na calculadora. Deixa eu voltar aqui. Posso colocar outro aqui? Vocês estão tirando print, né? Pode. Então, tem essa... Vou diminuir para colocar tudo junto. O segmento AB mede 20 centímetros. Calcule o valor de X. Ai, tem alguma coisa errada aqui. Tá, o exercício veio errado, gente. Calcule o valor de AC, né? Esse aqui é bem básico, só para lembrar vocês aí umas propriedades. Tá errado, né? Só para a gente poder relembrar aqui uma propriedade importante, que direto eu vejo. Direto eu vejo alguém errando isso e... Aí não dá certo. Oh, meu Deus, o que eu fiz? Então, aqui. Ah, gente, é assim. Só corrigir assim. Tentei fazer bonitinho. O que é importante a gente saber disso? Direto vai acontecer um caso na geometria em que vocês vão ter uma medida maior e um pedaço da outra. Essa é muito simples de fazer, mas ninguém lembra disso. Porque às vezes está, tipo assim, numa planta de uma casa, aí a planta da casa tem lá a sala e uma cozinha. Aí tem assim, ah, que a lateral da casa tem 20 metros e aí aparece só a medida da sala. 15 metros. Isso é bem óbvio, né, gente, para vocês, né? Tá tranquilo isso, né? Pega a medida maior, então falou que mede 20 centímetros, vocês vão ter que subtrair pela outra para achar. Isso é tranquilo. Sim. Não, então, beleza. Aí, no caso, vai ser 21, não? Peraí, no caso, qual? Vai ser 21 no total. Em qual delas? Não são iguais, né? Não, não são iguais. Ah, sim. Então, no caso aqui, só falou que o segmento AB é 20, e aí deu um valorzinho aqui para cada valor de X e quer saber o valor de AC. Então, nesse caso aqui, AC é 16, nesse caso aqui, o CB, né? É porque eles colocaram o X errado, era para o X estar aqui. Deixa eu mudar, então. É o exercício tá errado, gente. Eles colocaram ele errado. O X era para ser esse aqui, ó. Então, aqui, o que, que eu vou fazer? 20 menos 4. Por quê? 20 é o total. Eu tiro... É a mesma coisa se você estiver cortando um pedaço de alguma coisa. Tem um pedaço de madeira de 20 centímetros. Cortei esses 4 aqui, sobrou 16. Cortei esses 17, sobraram 3. Eu vejo isso, gente, sério, eu dando monitoria na faculdade para pessoas de arquitetura. A arquitetura trabalha muito com essas coisas de geometria. O pessoal não lembrava disso. É uma coisinha bem bobinha para vocês não esquecerem, não perderem uma questão aí por causa de uma coisa boba. Tá tranquilo esse, Laura? Sim. É só porque eu lembrei desse exercício, que eu lembrei dos meninos, gente, sério. Eu via cada coisa dando monitoria. Vocês mesmos devem olhar e falar assim, gente, como que essa pessoa passou na faculdade? Eu tô aqui tentando fazer o Enem ainda.
Olha essa daqui. Vê se vocês conseguem imaginar o que é para fazer. Desenhar dois triângulos, um perpendicular ao outro. Sim, por aí. Provavelmente tem que usar uma fórmula, mas eu não lembro a fórmula. Você vai ter que usar a fórmula da área circular. Vou colocar ela aqui no cantinho para você. Essa é uma fórmula que tem que estar decorada. Essa aqui, gente, vocês usam muito. Fórmula da área πr2, ou tem outra também, essa eu vou colocar digitada. Pode ser, por exemplo, eu vou copiar, assim, porque ela foi uma imagem. Πd sobre 4. Essa primeira vai trabalhar o raio. Então, é o pi, que é o número pi, 3,14, sobre o raio da circunferência. Então, o raio é do centro até a borda. A outra é a mesma coisa, só que eu estou usando o diâmetro. O diâmetro é de uma borda até a outra. Como nesse exercício aqui, eles querem essa altura aqui, na verdade, tanto faz. Você vai ter que achar o seu raio. Então, se você achar a diagonal, o D, tanto faz. Só você dividir por 2. Tá lindo. Não faz diferença. Eu costumo usar mais essa daqui, que é 2 sobre 4. Não sei por quê, gente. É prática. O que mais vocês usarem é o que vocês vão decorar, qualquer uma, tanto faz. Primeira coisa num tipo de exercício desse, que tem muita informação. Eu posso ir fazendo ou vocês querem tentar fazer?
Então, aqui, ó. A área circular, que é essa área toda aqui projetada pela imagem, é 28,6 metros quadrados. Para a primeira parte, a gente não vai usar geratriz. A geratriz é essa lateral aí, se fosse um cone, né? Que forma um conezinho. É essa lateral. E o pi, 3,14. Então, essas são as informações que nós temos inicialmente. A partir dela, a gente só precisa da área para a gente conseguir descobrir o raio, porque a gente só tem duas incógnitas aqui, a área e o raio. Então, só fazendo os cálculos, daqui multiplicando, jogo para lá dividindo. Acaba multiplicando, inverto dividindo. Vou achar aqui o valor 9, quando eu fizer a divisão. Só invertir de lugar aqui, tá? Ficou raiz de 9 igual a R2. Então, eu vou descobrir a raiz quadrada, né? Joga a raiz quadrada debaixo de todo mundo para poder tirar esse quadrado daqui e achar que o raio da minha iluminação aqui é 3 metros. E aí sim vem, acho que a Laura que falou, não lembro, uma de vocês falaram. Sobre usar um triângulo sobre o outro. Outra fórmula que vocês têm que saber aí é o teorema de Pitágoras, viu, gente? Vocês estão ok com Pitágoras? Então, como que nós vamos usar Pitágoras aqui? A nossa geratriz aqui está fazendo o papel da hipotenusa. A nossa altura é um dos catetos. E o nosso raio, que a gente já determinou, vai ser o outro cateto. Então, só usando pelas fórmulas que estão aqui, a gente vai ter que a geratriz ao quadrado vai ser igual à altura ao quadrado, que é um dos catetos, mais o outro cateto, que é o meu raio ao quadrado. Por isso que eu já determinei o valor do meu raio. Então, a geratriz é 5
metros. Vamos pôr metros aí para ficar mais simples. H ao quadrado, 3 ao quadrado. Por que eu não pus o metro, gente? Lembra sempre de observar se está tudo em metro, tá? Que aqui poderia ter dado em centímetro. Aí você vai ter que transformar em metro ou transformar tudo para centímetro para ficar todas na mesma medida. Nunca calcula com medidas diferentes. Muito importante isso, gente. Erra tanta besteira, eu errei tanta coisa na vida com isso. Então, 25 H ao quadrado mais 9. Vou mudar de lugar e ao mesmo tempo jogar esse 9 para lá. Vou jogar a raiz em todo mundo. É sempre obrigatório simplificar? Porque deu as duas opções. Como assim? Porque, senão, porque na fórmula não tem essa raiz quadrada. Pelo menos eu não... Não, a fórmula não tem. É, deixa eu, então... Eu pus aqui a raiz quadrada na mão, vou apagar e vou colocar de outra forma aqui para vocês entenderem por que, que a gente enfia essa raiz quadrada ali. Aqui tinha dado 16, certo? Certo. Qual que é o único jeito de eu sair daqui? É, eu não quero H sobre 2. Eu não quero H ao quadrado. Eu quero o número H que ao quadrado dá 16. Então, eu quero um número que ao quadrado vai dar 16. Então, eu vou pôr raiz aqui em todo mundo. Deixa eu pôr de vermelho, deixa eu chamar a atenção. Eu vou pôr a raiz aqui em todo mundo, porque a raiz quadrado com raiz é o próprio número. Então, por exemplo, raiz quadrada do quadrado de 1.000. É 1.000? Porque são operações contrárias. Um número primo. Aí não, eu teria problema. Que... Ah, não, tá. Não, se aqui fosse um número primo, a resposta sua ia estar, por exemplo, raiz de 13. Não só números primos não tem raiz quadrada, tá? Mas, por exemplo, se fosse 2, ia estar raiz de 2 a resposta. É, raiz quadrada de números não inteiros, né? Que não dá número inteiro. Se não der, eles vão colocar aqui para você as opções, ou vai te dar a opção, por exemplo, vamos supor que deu, sei lá, 10, aí vai colocar lá. É, 10 não, vou pegar outro número. Vamos supor, raiz de 12. Vamos supor que você tinha que calcular aí raiz de 12. Às vezes eles não vão colocar a opção como raiz de 12, mas vai colocar, por exemplo, 2 raiz de 3. Aí isso aí vocês vão ter que saber fazer. Como? Deixa eu vou adiantar. É, faz a fatoração do número. Quando você fizer a fatoração, você vai ver que um número você consegue tirar do quadrado, que é o 2, porque aqui deu 2 ao quadrado vezes 3. Então, um número você consegue tirar do quadrado, que é o 2. Então, 2 raiz de 3. Ou vai estar da forma simplificada, ou ele vai dar assim. Ele não vai pedir para você calcular a raiz de 3, não, gente. Isso é incalculável sem uma calculadora. Vocês não usam calculadora no Enem. Tá bom? Esclareceu a dúvida? Vou só apagar essas coisas que não tem na questão, que aí você tira um print. Né? Alguma dúvida aí, gente?
Posso pôr mais uma? Acho que dá tempo de fazer uma rapidinha. Aproveitando aí, ó, que temos Olimpíadas Paralímpicas começando hoje. É, o remo de assento deslizante é um esporte que faz um barco de 200 vezes o tamanho. É, como mostra a figura. Gente, direto, essa aqui é uma questão do Enem mesmo, tá? Direto vai ter uma questão, umas questões desse jeito, que eles vão usar umas outras coisas, assim, nada a ver. Mas, ignora, risca na sua prova, que vocês vão conseguir enxergar que isso é apenas um triângulo. É, deixa vocês lerem aí, vocês me respondem. Quer ser mais tranquilinha? Vou colocar aqui, então, para vocês as dicas aí, tá? Vou pegar uma imagem aqui bem bonitinha. Os triângulos, eles têm algumas classificações diferentes, dependendo de algumas coisas diferentes aí para vocês. Ai, cadê? Essa daqui, ó, são as principais. Deixa eu só carregar. Quanto ao número de lados, né? Quanto ao tamanho de número, não, desculpa. Quanto ao tamanho de lados que o triângulo tem, ele pode ser equilátero. Olha a palavra, equi. Lembra a gente de equilibrado. Quando está tudo equilibrado, é porque está tudo igual. Então, todos os lados aqui são iguais. Por isso, ele é chamado de equilátero. Iso é uma palavra que determina quando a gente tem duas coisas iguais, apenas duas. Então, não é tudo equilibrado, são iso, duas coisas iguais. Então, aqui eu tenho dois lados iguais e um diferente. E o escaleno é o que está tudo diferente. Outro, quanto ao tipo de ângulo. Quando a gente tem um ângulo reto, que é aquele ângulozinho de 90 graus, ele chama de triângulo retângulo. Quando a gente tem dois ângulos iguais, Desculpa, gente, porque o vizinho chegou ali e o cachorro começou a latir.
um ângulo, um retângulo, ele vai ser um ângulo reto. Então, se eu tiver um ângulo reto, um ângulo de 90 graus, a gente chama de triângulo retângulo. O acutângulo, ele vai ser se a gente tiver todos os ângulos agudos, ou seja, menores do que 90 graus. Então, se todos os ângulos forem agudos, igual aqui, todos são menores que 90 graus, chama acutângulo. E se eu tiver apenas um, né, não tem como eu ter dois, se eu tiver um ângulo maior do que 180 graus, maior do que 90 graus, eu vou chamar ele de obtusângulo. Não tem como eu ter dois ângulos maiores que 90 graus. Enfim, ou ele é retângulo, ou acutângulo, ou obtusângulo. E eu posso fazer variações, eu posso ter um triângulo, retângulo e equilátero, eu posso ter um triângulo, isósceles, acutângulo, enfim. Por que que esse daqui, a Amanda tinha mandado letra B e mandou letra A? Vamos ver por que que a letra B está errada. Ele não é um acutângulo, pois não são todos os ângulos dele que são menores do que 80 graus. Esse ângulo formado pelo ponto A aqui, pelo vértice A, não é 90 graus, então não pode ser um acutângulo. Ele também não pode ser escaleno, porque o tamanho dos remos, olha, os dois remos têm o mesmo tamanho. Então, aqui, eu vou ter os dois remos de mesmo tamanho. Então, com certeza, ele é isósceles, porque eu tenho dois mesmo tamanho. Então, eu já corto aqui o escaleno de todos eles. Então, ou é acutângulo ou é obtusângulo, porque eu não tenho 90 graus. Como todos são menores, então, como eu tenho um ângulo maior do que 180 graus, tenho um ângulo obtuso, né, maior do que 90 graus, ele vai ser um ângulo isósceles, que eu tenho esses dois remos iguais. As tintas aqui estão meio claras, mas ó, tenho esses dois aqui iguais. E eu tenho esse outro ângulo aqui também, que é obtuso. Então, ele é um ângulo obtusângulo e isósceles. Eu vou mandar para vocês aí, vocês salvem essa figurinha, porque ela é bastante importante aí para vocês decorarem isso aí, gente. Desculpa, mas é decorado. Eu acho que não consigo mandar. Eu vou pôr ela aqui na outra página e vocês tirem um print aí. Isso é um resuminho aí das configurações do triângulo. Amanda, espero ter ajudado aí com o que você pediu. Geometria. Geometria é muita coisa. Eu tentei colocar aí várias questõezinhas que caem direto, tipo, o Teorema de Pitágoras sempre cai. Essas coisas de triângulo. A gente sempre cai triângulo, sempre. Não teve uma prova que eu fiz que não caiu coisa de triângulo. Pode não ser assim, de você reconhecer apenas, mas pode ser igual aquela da lâmpada que tem. Às vezes ele não vai falar, ele só não vai dar o desenho, vai só falar que a lâmpada forma um triângulo retângulo, ou nem vai falar nada disso, você mesmo vai ter que colocar seu triângulo retângulo lá. Isso estou falando das questões mais difíceis, né? Mas essa daí, por exemplo, é uma questão do Enem. Então, treinem essas coisinhas. O que eu fazia, que era bastante legal, dá uma dica para vocês. Pega post-it ou, gente, corta um pedacinho de papel, cola com lurex, assim, na parede, em algum lugar, faz uma folha de resumos, mas deixando bem visível. Eu colava na janela, assim, em frente à minha mesa, um tanto de papelzinho com essas fórmulas, com essas dicas. Porque toda vez que você estiver estudando, você bate o olho naquilo e você acaba decorando. Ok? Ok, professora, obrigada. Por nada, meninas. Bons Obrigada, estudos para Cícero. vocês.